Bom dia, galera. Esse vídeo eu vou comentar sobre o vídeo Another Breaking the Wall, mais especificamente de um comentário de um canal chamado Luca, não sei lá das quantas, que eu vou deixar na descrição. A menina chamada Larissa Loleto fala de um suposto professor de sociologia que é Adorno, que lembrava a música. Que seria marxista. Então ela é uma celebrada seguidora do Nando Moura, porque a música Another Brick in the Wall falava da referência à Inglaterra do tempo, né? Que podava o conhecimento e nada tinha a ver com marxismo. Era professores que inspirado em uma crítica sobre o nazismo e não sobre o marxismo. Nazismo e marxismo são coisas totalmente diferentes. Embora homens como Nando Moura, Olavo de Carvalho tentem passar isso para vocês, não sejam aloprados em acreditar nessas histórias, galera. Essa menina mesmo, ela não sabe nem o que é marxismo. E todos os 220 curtidas do comentário dela provavelmente não sabe nem o que é marxismo. Porque se souber, eu desafio, eu falo para vocês, vem no meu canal e comente o que é marxismo para vocês. Teve um até que teve audácia de que colocar o perfil com DR. Um DR vai muito seguir uma mente pequena, bitolada dessa. O Brasil nunca tem, não tem doutrinação marxista pelo simples fato que o sistema não está ensinando nem o aluno a pensar. Para vocês terem uma ideia, a nossa educação está tão fraca que um aluno de nono ano de Cuba, que esse povo tanto critica aí, sabe mais, tem mais leitura do que um aluno de terceiro ano do ensino médio aqui. Um aluno de nono ano cubano poderia fazer o Enem no Brasil, para ver o nível que está a educação brasileira, com todos os defeitos que a educação cubana tem. E aí vem os caras falar de doutrinação marxista. E esses caras nunca leram sequer o livro mais chinfrim de Karl Marx, que é o Manifesto do Partido Comunista, para começo de conversa. Tanto é que, por exemplo, um deles levou uma surra intelectual do Leon, do Coisa de Nerd e do Cadê a Chave, do Leon e da Nilce, e depois veio desconversar. Mas é outra história, né? E nessa questão, galera, eu sugiro, não só para essa menina, mas para os 220 que curtiram o comentário dela, estude. Não vai achar que o. Por mais que o marxismo tenha suas falhas, não vai achar que o capitalismo é a oitava maravilha do mundo, que é perfeito, que as pessoas todas são felizes, que não existe faminto no mundo, que as coisas são tudo boas, maravilhas. E no mais, galera, comente aí, dê joinha, espero que o YouTube não desmonetize esse vídeo, porque é algo instrutivo que eu quis passar para os inscritos e para quem vier assistir esse vídeo. E mais, falou!